Bruxismo é só quando range os dentes, esfregar um dente no outro? Essa é uma ideia que a grande maioria das pessoas tem e que eu vou explicar aqui direitinho para vocês como é que funciona tudo isso. É importante saber disso. Eu trago aqui no canal coisas de muito conteúdo, de coisas de embasamento científico, nada de ilusão, de internet não. Então eu quero pedir uma coisa para vocês. Dá um like nesse vídeo, importante para que as pessoas vejam. Segue o nosso canal, sempre posto coisas muito importantes aqui para a saúde e para os nossos colegas aí, para colegas dentistas. Se você quiser acompanhar meu dia a dia, segue meu Instagram. Lá no Instagram eu posto dia a dia. E quer conhecer um pouco mais da gente? Vai estar aqui meu site, www.ronaldoleite.com.br. Vamos lá! Todo mundo tem a ideia de que bruxismo é somente quando range os dentes. Não! Bruxismo é o ato, olha, presta atenção, bruxismo é o ato de repetição de movimentos mandibulares. É repetição de movimentos mandibulares. Então, é quando repete isso, pode ser de dia, como pode ser de noite, tá? A pessoa pode esfregar os dentes, e isso não tem regra de qual movimento que é. Tem gente que esfrega para frente, tem gente que esfrega para o lado, tem gente que esfrega em círculos, isso é variado. Mas bruxismo também é considerado as pessoas que apertam os dentes. Que só aperta, também é bruxismo. E bruxismo também é aquelas pessoas que têm contração muscular, né? Eu falo que é meio que um tique, a pessoa fica assim, ó. E a gente olha na musculatura da pessoa, a pessoa está contraindo. A gente vê aqui a contração muscular. Isso é bruxismo. Isso traz consequências severas. Traz tudo o que a gente fala tanto de bruxismo hoje em dia. Então, cuidado. O bruxismo, ele é quem range os dentes, quem aperta os dentes ou quem só contrai a mandíbula. Isso tudo é bruxismo, ok? Um abraço, até mais!